O tempo todo eles querem nos convencer a não sermos satisfeitos. Você já reparou isso? É interessante que as pessoas não falam que estão ganhando bem nunca. Mesmo pessoas ricas, mesmo pessoas que estão ganhando bem, você parece que você não pode falar que você está bem. Parece que você não pode falar, ah, eu ganho o suficiente. Você não pode falar, estou satisfeito com o que eu tenho. Estou satisfeito com o meu trabalho. Estou satisfeito com a minha aparência. Estão dando conotação, parece que é de arrogância, o tempo todo eles querem te colocar que você precisa de algo mais, porque vende, eles vão falar que você não tem o corpo que você precisa, você não é feliz o suficiente, você precisa comprar alguma coisa a mais, você não tem o carro que é o suficiente para te levar até o trabalho e até o seu momento de lazer, você não tem a casa o suficiente, a TV e tudo mais, o Instagram, as redes sociais, onde você está vendo esse vídeo, o tempo todo você vai rolar, porque a gente quando sai, por exemplo, de férias, a gente não tira foto da companhia que perdeu a nossa bagagem, a gente não tira foto do tempo que está esperando, das coisas ruins que acontecem, a gente só tira foto dos 5% de coisas boas que aconteceu. E aí, com isso, você entra aí na sua rede social e vai rolando a timeline, vendo os 5%, os 2% da vida das pessoas, de momentos felizes, e às vezes nem esses 2% foram felizes. Eu já tirei foto de comida que era linda, mas não estava gostosa, né? E aí a gente vai começando a se sentir insatisfeito, vai começando a se sentir triste, vai começando a se sentir ingrato. Salmo 37, 4. Deleita-se no Senhor e Ele atenderá aos desejos do seu coração. Fique satisfeito, se alegre no Senhor e o resto Ele fará. Não é que se você não é uma fórmula mágica, presta atenção. Deus não é um gênio da lâmpada. Isso aí o Will Smith é agora aí no filme que vai sair. Vou me alegrar, Senhor, eu me alegro, agora eu quero um carro. Senhor, eu me alegro, agora eu quero um namorado. Não, é, Senhor, eu estou feliz pelo que o Senhor me deu. Senhor, eu estou feliz pelo que o Senhor é para mim. O Senhor é o suficiente para mim. E aí esse coração vai se tornando cada vez mais feliz e você vai reparar que Deus vai te dando tudo que você precisa e tudo que você quer. Seja uma pessoa satisfeita. Não ouça essa voz oculta das redes sociais.